nada. Coelho pra baixo, roda. Problemas técnicos. Muito obrigada, vocês são demais. Estou em segundo lugar aí, começa a ver que tem engrenagem. Ai, caramba, ai, eu... Ai, ai, caralho. Aí acelerou, ele interrompou, velho. Aí, maluco, viu? Muito louco. Sim, a vontade é geral. Eu vou sair pra social. Vou de bonde, vou de trem, carro esporte, tudo bem. Você muito na cidade, no subúrbio, no sacode, espera a porta. O invadir, a condição aliviar, eu quero me perder. Agora eu corro, vai! Motorista, motorista. E a preocupação. Ai, é o pé. Matou o dono.